Náusea, enjoo, mal-estar. O que faz você feliz? Olha, doutor, esse mal-estar que eu tô, entendeu? Esse enjoo, como é que eu faço para reverter esse quadro? Dedicação total a você. Doutor, eu estou com uma dor aqui no pé toda vez que eu ando, E se mata. férias para os seus pés? Como assim? Férias? Eu não posso dar férias, doutor. Eu trabalho todo dia. Como é que eu faço para conviver com essa dor? Tomou Doril? A dor sumiu. Como assim, Doril? Doutor, isso é bom? Se é Bayer, é bom. Eu não entendo nada de futebol, não. Futebol é paixão nacional. Daí eu quero ser curado. Tomou a Pracur? Tá pracurado. Você não ouviu dizer que o cachorro mordeu o meu pé e arrancou um pedaço de carne? Tenho que perguntar se a carne é friboi. Carne é friboi, doutor? Pelo amor de Deus, o senhor deu uma olhada aqui. Só olhando, o senhor não pode dizer, é grave? Eu acho melhor você perguntar lá no posto Ipiranga. Que porra é essa de posto Ipiranga, doutor? Menino. Para! Olha, que estomazinho, então não tem nada que o senhor possa fazer por mim, é isso? Tem coisas que só a Fico faz para você. Pô, pelo amor de Deus, eu tô desesperado, eu tô achando que eu vou ter que amputar minha perna, doutor. O que que eu faço? Red Bull te dá asas. Red Bull, doutor? Eu tô tomando Red Bull já faz um mês que o senhor me receitou, não aconteceu nada. Ao persistirem os sintomas, um médico deverá ser consultado. O senhor não é uma merda no médico? Que bosta é essa aqui? Não é uma merda no consultório, então, né? Eu sabia. É, não é assim uma Brastemp. Abrastemp? Então o que que o senhor tá fazendo nessa bosta aqui? Amo muito tudo isso. Chega! Eu vou embora daqui. Olha, quanto é que eu te devo por essa consulta ridícula aqui? Posso te falar uma coisa? Pagar com Visa é muito melhor. Mas eu vou pagar com dinheiro, eu vou pagar com o que eu quiser. Toma esse dinheiro aqui, eu vou embora, seu careta. Alfredo? O que é? Você me chamou, irmão? Meu nome não é Alfredo, não, valeu? É Fernando, tá? Bonita camisa, Fernandinho. Tomazil. Tomazil. Peraí, deixa eu concentrar minimamente aí, vai. Para com essa porra, cara.